Frelimo Inshuri apresentou recentemente Daniel Francisco Chapo como secretário-geral e candidato às eleições gerais de outubro próximo. Daniel Chapo, candidato do partido de Batuque a Massaroca, falando aos presentes, diz estar ciente que a grande preocupação da juventude é emprego e garantiu trazer grandes empresas e construção de escolas de ensino técnico profissional para garantir a empregabilidade da juventude. Nós viemos aqui falar coisas importantes para os nossos próximos anos, porque no dia 9 de outubro vai haver eleições. Por isso, nos próximos anos, nós temos que continuar a trabalhar para a população e para o povo de Chiure, de Cabo Delgado e população de Moçambique. Queremos começar com os nossos jovens que estão aqui em Chiure e em Cabo Delgado. Sabemos que a grande preocupação da nossa juventude é emprego. Juventude, oi! Os jovens precisam de trabalhar e ter emprego para poderem ter Mussuruku e dar a sua família. É ou não é? É ou não é? Juventude, oi! É por isso que nós vamos trazer grandes empresas para poderem trabalhar em Moçambique. Aqui em Chiure, vamos trazer grandes empresas, principalmente ligadas à agricultura. E esta produção também vai precisar de ser processada nas fábricas. E estas fábricas também vão empregar muitos jovens. Para além do seu discurso, Chapo diz pretender avançar no combate à corrupção. Vamos falar da paz, porque a paz é muito importante. Por isso, nós vamos continuar a combater os terroristas. Cabo Delgado e Moçambique.